Pessoal, então eu estou aqui para mostrar para vocês uma maquiagem rapidinha do dia a dia. Vocês veem que eu estou com bastante melasma no rosto, né? Porque já tem um tempinho que eu não trato. Agora eu comecei a tratar, a passar alguns produtos, mas ainda está bem aparente melasma. Então eu vou mostrar para vocês como que eu faço para esconder o melasma e mostrar assim uma maquiagem bem rapidinha para vocês. Então eu sempre gosto de passar a base com essa esponjinha, ela já tá úmida, tá? Eu já umedeci ela porque passa melhor e não absorve tanto produto. Então, ó, eu posso pôr uma quantidade assim generosa. E vou dando batidinhas. Ela tem uma consistência mais pra seca. Então, eu não vou passar tanto pó, vocês vão ver, principalmente para quem tem pele mais madura. Não é ótimo ficar passando muito pó, não, porque acentua muitas ruguinhas. Ó, nos locais que meu melasma é mais aparente aqui e aqui, eu vou passar uma segunda camada. Essa base, ela é bem grossa e ela seca muito rápido. Então, a gente tem que espalhar. Ó, eu tô aqui, que são os lugares que o meu melasma parece mais, vou passar mais. Aí, pra servir como iluminador, em vez de eu usar um corretivo aqui, eu vou usar uma segunda base também com protetor. Essa base fica um pouquinho mais clara no meu rosto, então ela vai servir aqui como o iluminador, né? Aí eu ponho bem menos. E aí, eu ponho só aqui nessa parte do olho, um pouquinho aqui, um pouquinho na ponta do nariz, um pouquinho aqui. Aí, agora eu vou usar um iluminador. O iluminador também ajuda a esconder um pouquinho o melasma, porque onde dá um brilho assim, esconde. Então, eu gosto de passar aqui, que eu tenho bastante melasma e é uma área boa de você iluminar. Na pontinha do nariz. E aí, eu vou pegar esse mesmo iluminador e passar aqui no cantinho do olho. Aqui próximo à sobrancelha e na parte de cima do nariz aqui, porque eu quero uma maquiagem mais iluminada. Então, ó, já iluminei e já escondi. O que que eu faço aqui? Como eu tenho pele madura, que tem um pouquinho de rugas de expressão, eu não gosto tanto do pó. Então, o que que eu faço? Então, eu já usei o iluminador, que é um pó, que já dá uma selada. Agora, as outras partes, eu vou selar com o blush. Então, aqui, ó. Eu passo o blush. E aqui eu tenho não chega a ser um contorno, tá? É um pó um pouco mais escuro que minha pele. Então, eu vou passá-lo usando um caboclo assim nos lugares onde eu quero fazer o efeito contrário da iluminação, né? Fazer um leve contorno. Então, aqui no queixo, aqui. Só de eu ir passando esses produtos, eu já tô meio que selando a maquiagem, tá vendo? E aí, eu passo um pó pra selar só realmente se precisar muito, só onde eu achei que ainda ficou assim um brilho indesejado. Então, só um pouquinho aqui assim perto do olho. E um pouquinho assim na testa. Bem de leve, porque o resto já selou com as outras coisas, né? Com o iluminador, com o blush, isso tudo em pó. Já vai dando uma selada aí na maquiagem. Aí agora, então, o rosto tá pronto, vou fazer os olhos. Né, para uma maquiagem bem do dia a dia, assim, bem rápida e simples. Eu tô usando esse conjuntinho que já tá no fim, da Mary Kay. Eu vou pegar esse marrom bem escuro, com esse pincel mais chanfrado. E aí, quando você vai fazer maquiagem do olho, você tem que pensar assim, o que que você quer do seu olho? Eu, por exemplo, meu olho tem duas características. Ele é caidinho e ele é gordinho. Então, eu gosto de levantar o olhar e desenhar um côncavo que eu não tenho, né? Meu olho tem esse aspecto de olho inchado. Então, eu gosto de dar uma disfarçada. Então, eu vou pegar com o pincel chanfrado, eu
Põe assim, bem nessa partezinha aqui do pincel. E vou fazer como se eu fosse fazer um delineado no meu olho, né? Eu vou fazer um risquinho e depois eu vou espalhar. Ó, tá vendo? Então, aqui eu já dou um efeito de olhinho mais em pezinho e aí eu vou espalhando, tá? Eu vou olhar pra cá, que é onde tá meu espelho, pra vocês acompanharem daí. Eu passei aqui, tá vendo? Depositei, aí agora eu vou puxando pra esfumar. Então, eu já fiz esse aspecto de olhinho mais puxadinho, tá vendo? Já dá pra ver um pouco a diferença. E agora, sem passar mais produto no pincel, eu vou puxar um pouquinho aqui pro meu côncavo, ó. Eu vou desenhar aqui meu côncavo, porque eu não tenho um côncavo definido. Aí, por exemplo, se você tem um olho mais afundado, que não tem muita gordura aqui, aí você tem que evitar de fazer muito côncavo, porque senão vai deixar seu olho mais afundado ainda. Ó, eu ponho mais um pouquinho de produto do mesmo jeito. E puxo mais um pouquinho. Já puxando também aqui um pouquinho de côncavo. E aí, vou construindo camadas, né? Tem que tomar cuidado, principalmente se você não tem muita experiência, de pegar aquelas sombras muito pigmentadas e colocar muito produto de uma vez. Então, até quando você erra, se você for construindo assim as camadas, é bem mais fácil do que se colocar aquele tanto de produto de uma vez só. Ó, então já fiz, tá vendo um desenho, ó, de olho puxado e com um pouco mais de côncavo. Olha como é que já dá a diferença de um olho para o outro. Aí agora eu vou fazer a mesma coisa no outro olho. Outra coisa, na hora que você vai fazendo isso no seu olho, se o pincel é menor, é melhor do que um pincel grosso, porque um pincel grosso já vai espalhar de uma forma aí no seu olho, que talvez fique no, o desenho que você quer não fique tão nítido. Então, eu gosto muito desse pincel chanfrado, porque ele faz esse desenho, ó, do olhinho puxado direitinho, já tem esse formatinho, então ele facilita bem. Mais aqui, que eu acho que ficou mais lá do que aqui. Você olha, ficou mais ou menos parecido. Aí agora eu vou pegar um pincel um pouquinho mais gordinho, assim, e vou pegar essa sombra dourada. Essa sombra dourada eu vou passar aqui no meio, onde não fiz o desenho. Desde o cantinho do olho até o meio do olho, para dar uma iluminada. Então, a sombra tá feita, eu só vou voltar aqui com um pouquinho daquele mesmo iluminador que eu passei no começo, mas que eu acho que podia estar um pouquinho mais iluminado, principalmente esse cantinho aqui do olho. E aqui, perto da sobrancelha. Eu não vou desenhar minha sobrancelha, tá? Porque eu não gosto de sobrancelha marcada. Eu vou só passar um rímel incolor aqui para poder deixar ela no lugar. Só para pentear mesmo, deixar ela mais organizada, mas eu não gosto muito. O que eu posso fazer, às vezes, que eu faço, é pegar um cotonete, molhar um pouquinho com demaquilante, que
Eu tô usando até um leite de rosa, só nem um demaquilante. Eu molho um lado do cotonete com um demaquilante ou leite de rosa, um pouquinho assim na mão pra tirar o excesso. E aí eu vou passar bem em cima da minha sobrancelha, só pra tirar, porque quando você vai passar a base ou o protetor solar com cor, vai tampando um pouquinho aqui a cor da sua sobrancelha. Então, acho que só assim, de fazer essa limpeza, já escurece um pouquinho a sobrancelha, né? Agora, se você gosta, eu não gosto muito de marcar, principalmente nessa maquiagem mais de dia a dia, acho que fica muito pesado. Então, é só de dar uma. Tirar um pouquinho da base que ficou, já escurece um pouquinho a sobrancelha. E aí, agora eu vou usar um lápis de olho. Esse meu lápis nem é marrom, ele é verde, tá vendo? E aí, eu vou usar só para escurecer aqui a base do meu cílio, puxar de leve para ajudar ainda a levantar um pouquinho o meu olhar. Então, eu venho aqui, ó, na base mesmo dos cílios. Pra você fazer isso, esse traço mais fininho, o ideal é que ela esteja apontada, tá vendo? Tá com uma pontinha mais fininha aqui. E aí, eu pego, ó, e puxo um pouquinho. Eu sigo mais ou menos a curvatura aqui do meu próprio olho. E puxo um pouco, bem de leve. E aqui eu faço só na base dos cílios. Achou que ficou grosso? Esses pincéis normalmente vêm com essa borrachinha aqui. Você pode dar uma esfumadinha pra não ficar tão marcado. Aí repito aqui desse lado. Aí agora eu vou passar um rímel. Que eu gosto de fazer, principalmente no dia a dia? Eu não uso cílios postiços. Só quando eu vou para uma festa e tal. No dia a dia eu uso só o rímel mesmo. Então, o que que eu faço? Eu gosto desse efeito de olhinho puxado. Então, o que que eu vou fazendo? Eu vou depositando mais rímel aqui nesse cantinho do olho do que aqui no meio do olho, para dar essa sensação de que o cílio é maior aqui, dá essa sensação de olhinho mais puxado. Então, você passa uma primeira camada, aí pode pegar um pouquinho mais de produto. Eu, às vezes, deposito assim com um cantinho mesmo do. Ó, já fiz uma borrada aqui. Cantinho do pincel e depois eu puxo. Mesma coisa do outro lado, ó. Aí, ó, pro cantinho eu pego um pouquinho mais de produto, às vezes com a pontinha assim para depositar bastante produto aqui nesse cantinho e vou espalhando nos cílios. Quando borra os cílios, igual eu fiz aqui nesse cantinho, ó, você espera secar um pouco, não tira enquanto tá molhado, não. Depois que secou, você vem com o algodãozinho seco e passa assim que ele vai tirando. E aí, eu vou passar agora o batom. Eu não gosto muito de batom escuro, que meu lábio é fino, eu gosto de batons assim, mais tipo nude. Eu vou fazer uma misturinha desses dois nudes aqui, porque esse tá muito tipo corpo de boca morta pra mim, e esse tá muito rosinha. Então, eu faço uma misturinha na minha boca mesmo. Não vou nem passar contorno nem nada. Um pouquinho de cada um. Depois eu vou pegar um pincelzinho assim e vou espalhar. Essa é uma dica quando você compra um batom que não ficou exatamente da cor que você queria, né? Se ficou, por exemplo, eu comprei esse achando que ia ficar um nude mais cor de boca assim, mas ele ficou um pouco mais claro. Então, ele ficou com aquela cor de boca branca. Aí você vai misturando aí os batons que você tem até conseguir a cor que você queria. Olha, ele fica um nude bem mate. Então, só pra dar assim, uma cremosidade maior, eu não gosto muito de gloss, porque eu acho que o batom sai mais fácil da boca. Mas só pra dar um pouco mais de brilho e de cremosidade, né? Não ficar aquele batom tão seco, vou passar esses protetores labiais mesmo, sabe? Você acha em farmácia? Ele nem dá muito brilho, tá vendo? Ele só dá uma sensação melhor na boca do que só esses batons líquidos que secam muito. Então, essa é a minha maquiagem de todo dia. Rápido, fácil. É isso. Estou pronta aí pra
pro meu dia. Ah, um truquezinho que às vezes, principalmente que tem ruguinhas, né, igual eu, é, na hora que você vai fazendo maquiagem, a gente vai fazendo umas caretas e tal, pode marcar aqui. Então você pode vir depois e dar umas batidinhas assim, onde você tem umas ruguinhas, pra base voltar pro lugar e não ficar marcando só as linhas. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de dar um like, de se inscrever aqui no meu canal e de deixar aqui nos comentários me falando o que você achou. Um beijo. Tchau.